São 1h35 da manhã de segunda-feira e olha só, as crianças lá embaixo, todas acordadas a essa hora da manhã, quer dizer, segunda-feira. Todas as crianças lá embaixo, as pessoas lá embaixo. Olha a altura do som. Olha a altura do som. Eles abaixaram um pouco agora, mas olha só a altura do som a essa hora da manhã, hein? Com pessoas que talvez vão acordar às 5 horas, ó, o tanto de criança que tem lá embaixo agora. Acho que o carro com o som deve estar indo embora, não sei ainda. Isso aqui é no Singapura, não é o carro. O carro que tá com som ainda permanece aqui. Só para vocês terem uma ideia do que acontece aqui ao lado do condomínio da Parque das Flores, na tenda. Deixa eu só ir do outro lado para vocês terem uma noção. Dizem que chamar a polícia não adianta. Olha só. 1h40 da manhã. Alarme do carro tocando. E esse é o barulho do som aqui do lado e das crianças. Ainda bem que eu não acordo às 5 da manhã.